Pessoal, sem muita enrolação, vou mostrar para vocês como tirar o barulho do controle da TV Box 4K Pro 5G. Que dá para ver que tá o barulho, certo? Então o que a gente vai fazer? Vai mudar para setinha. Tá um pouco lenta, pessoal, porque a minha tá na TV Box. Tá vendo a setinha lá no canto da TV? Você deixa a setinha lá no cantinho da TV, muda a opção, certo? Aperta pra cima, que é só para aumentar o volume. Aumentou o volume, você muda de novo. E onde aparecer aquele sininho, você aperta a opção. Entendeu? Que quando você apertar aquela opção, ela vai estar bloqueada. Deixa eu filmar mais aqui pra vocês. Pronto, ela vai estar bloqueada, ó. Tá vendo? Bloqueada. Vou colocar pra cima. E eu vou colocar aqui pra vocês verem, ó. Que não tá fazendo mais barulho nenhum. Certo? Não faz mais barulho. Eu demorei um pouco pra mostrar pra vocês, porque na TV Box ela é lenta. Entendeu?